Entretanto, Cleto falaste em Clarice. Carlos Nejar nasceu no Rio Grande do Sul. Advogado, estreou na literatura em 1960 com um livro de poesias, Célises. Publicou também ensaios, novelas, contos e livros infanto-juvenis. Carlos Nejar é membro da Academia Brasileira de Letras. Marcos Lucchesi é carioca. Poeta, romancista e ensaísta, é ainda organizador e editor de diversas antologias. Veja agora o encontro de Carlos Nejar e Marco Lucchesi. Nejar, é sempre uma enorme satisfação de estar com você, de chegar às suas linhas tão poderosas, tão luminosas, eu gostava mesmo de dizer. E eu acabo de ler, assim, com imensa satisfação, o seu Rio Pampa, que me deixou realmente muito impressionado. Vertigens, com seus abismos, suas altitudes, e mesmo uma espécie de bestiário, de pequenos animais míticos que se transformam. E eu gostaria de saber, Nejar, que você falasse um pouco a respeito dessa tendência de transformação, mudança, a força extraordinária da sua visão poética. Em primeiro lugar, eu quero dizer da minha alegria de poder falar aqui com os telespectadores do Rio de Janeiro e do Brasil. E, em segundo lugar, e sobretudo, essa grande alegria da presença de Marco Lucchesi, que é não apenas um grande poeta, tradutor, crítico, mas também um irmão. Esse livro, Marco, tu conheceste porque tu leste e me deste a alegria do pós-fácil. E o pós-fácil que tu fizeste é uma coisa que já vai ficar para sempre, junto com o livro. De qualquer maneira, Rio Pampa é uma grande experiência minha com a palavra. Eu escrevi este livro em febre, em grande vertigem. O tempo não passava. Eu escrevi à mão, porque eu sempre escrevo à mão, e completava os cadernos. E o entrecho, o dito enredo, os personagens continuavam. Eu só consegui parar quando nada mais me vinha. Como aqueles jogos de armada da infância, que a gente tem que completar as peças, e quando as peças estão completas, está tudo pronto. Assim foi a ideia que eu tive, assim que o livro terminou. Então é um livro em que eu escrevi, mas eu também fui escrito. E em Rio Pampa ali está o Rio Grande. Ali está também experiências de vida. O poder de metamorfose que a palavra tem. Porque a palavra nem sempre é a mesma. Ela pode ser transformada na medida da sua própria criação. Porque nós vivemos inventando. E até um determinado ponto, até, Marco, na linguagem, nós somos inventados. Então, é lógico, eu estou ligado muito aos animais. Eu morei muito tempo no Paiol da Aurora, ao lado dos meus cachorros, ligado às plantas, longe deste ruído da civilização. E eu apenas vim para cá porque a função de secretário-geral da Academia Brasileira de Letras, por vontade dos meus confrades, caiu na minha cabeça. E há coisas na vida que a gente precisa fazer. Acho que um tempo de exílio por lá já terminou. Está começando aqui um outro tempo onde eu posso servir a Academia Brasileira de Letras, a Casa de Machado de Assis, como instituição cultural, sob a direção do professor Tarcísio Padilha, que é o presidente, e, sobretudo, me dedicar a um grande projeto, que é o projeto da sua gestão, a construção de uma grande biblioteca, a nova biblioteca da academia, que é um andar inteiro, que será a segunda maior biblioteca da América Latina. E que, dentro do meu projeto, é uma biblioteca em construção. Não é depósito de livros. Também.
Nós sempre estamos construindo uma nova biblioteca dentro do tempo. E o que você diz não me espanta absolutamente, porque leitores da sua obra sabemos da sua profunda admiração e mesmo atração pela obra de Jorge Luis Borges, e ao mesmo tempo porque toda a sua obra, na verdade, me parece direcionada a esse fazer-se contínuo. Não consigo ver na sua obra a não ser um fluxo perene de coisas que vão sendo reiluminadas a partir de leituras concêntricas, talvez, como essa mesma biblioteca que você quer fazer na academia, concêntrica, informação. Mas eu queria perguntar uma outra fase da sua obra, porque me parece que são duas questões extremamente primordiais que a mim, como leitor e buscador, me interessam principalmente. Carlos Ejá, você tem uma obra reunida chamada Os Dias pelos Dias, uma parte dessa obra. E eu considero, sem favor algum, talvez um dos momentos mais altos do que se possa ter escrito em língua portuguesa, para ficar nisso, sobre o exílio. Porque você conseguiu dizer coisas de uma forma tão intensa e, ao mesmo tempo, sem descer ao pedestrismo, às coisas mínimas. E, por outro lado, a presença de Deus na sua obra. Deus e o exílio. E são as coisas que talvez me interessavam bastante. Você acaba de falar a respeito de seu exílio e desse exílio outro, dessa transformação de animais e de seres humanos na busca de alguma coisa mais intensa e profunda. Sabe, Marco, as tuas observações me honram muito, porque tu és um irmão meu na palavra. E eu acho que a intuição é apenas para os nossos contemporâneos. Mas eu falaste em Borges, sim, Borges, isso é uma grande admiração, porque eu fui tradutor de Borges. Entretanto, o assunto, por exemplo, da biblioteca, é uma coisa que eu vejo como realizável. Porque o que Borges intuiu é uma coisa que nós vivemos. Tudo é sempre em construção. E é esse mesmo universo também já previsto, num certo sentido, pelo Jorge de Lima. Uhum. É um universo também previsto por Kafka antes de Borges. É previsto por Guimarães Rosa, não é? O poder transformador da palavra. Viver na linguagem. Não ficar apenas num determinado gênero, mas acreditar que a linguagem é que inventa os gêneros. E esta presença de Deus que tu referes é o centro de toda a minha poética. Eu outro dia fiquei muito emocionado quando este grande crítico Eduardo Portela, ele dizia que eu tinha trazido de volta Deus para a pós-modernidade. As coisas, ô Marco, são tão, às vezes parecem tão simples, mas o homem está tão voltado à sofisticação que na medida em que nós começamos a buscar as fontes primitivas, as coisas primeiras, os elementos fundamentais do homem, nós estamos, sem querer, até fazendo uma revolução. Mas é a coisa mais normal, mais simples, este encontro do homem com a sua própria plenitude. Então, nós temos que trazer a literatura para a revelação. Porque nós vivemos pela palavra, na revelação. E Deus, o Deus vivo, o Deus dos vivos, é o Deus dessa revelação. Nós não podemos lidar com a palavra, escrever a palavra, sem luz. Porque uma coisa é, por exemplo, escrever com facilidade, escrever com digamos, com clareza. Outra coisa é escrever com a luz.
está em Fausto, em Plotino, no princípio era luz, durante também era luz, e finalmente será sempre a luz, uma metafísica da luz e que saia efetivamente dos jogos verbais, mas que a palavra seja efetivamente um ritual, um desvelamento, que parta das entranhas. É por isso, por exemplo, que acho que o que escreve Nietzsche até hoje tem faísca, o que escreve Guimarães, o que escreve Clarice, de que faz parte a sua genealogia também, elas praticamente vão se incendiar. É preciso ler imediatamente antes que elas se incendem nas próprias mãos. Acho que esse compromisso, talvez, que você esteja tão empenhado, com o qual você está tão empenhado, essa metafísica da luz, mas pela palavra, nada mais do que a palavra fundadora e forte, acho que isso se encontra muito nos viventes, que, aliás, eu não estava no seu lançamento, que eu estava também nesse meu projeto de Oriente, buscando, talvez, nos desertos da Síria, aquilo que eu tinha que ler nos viventes, que considero, sem favor algum, os viventes, uma das obras capitais da literatura brasileira. Um livro muito singular, um livro à parte mesmo, pela coragem que vem naturalmente marcando o seu itinerário poético. A coragem solitária de quem não faz, senão, com a própria palavra, um contrato de vida e de morte ao mesmo tempo. E, diante disso, para a gente fazer uma outra passagem, há uma questão muito curiosa no Brasil, que, de algumas formas, muitas vezes, lamentavelmente, existem, parece, clichês em termos de gêneros literários, em termos mesmo de possibilidades de expressão. Então, se costuma dizer que alguém pode ser bom poeta e, por isso mesmo, mau prosador, ou o contrário dessas questões. Desrespeitando, por exemplo, Goethe, desrespeitando muita coisa, inclusive da leitura de Machado, desrespeitando Jorge de Lima em relação aos seus romances, por causa da invenção de Orfeu, ou o contrário. E você é uma dessas pessoas que também trafega, porque não diz ou, diz e. E gostava de ouvir você dizer um pouco a respeito. É muito interessante isso, Marco, porque há um preconceito.